pessoal, eu sou a Gabi, tudo certo? E é assim que a gente tá começando este vlog. Eu não ia fazer vlog, mas... Gabi, tudo certo, é o meme do Gabi, tudo certo. Ela, a Gabi, tudo certo, faz o meme do Gabi, tudo certo. Exatamente. Nossa, meu cabelo tá... maravilhoso. Enfim. Também tem aqui embaixo como maravilhoso tá o cabelo da Gabi, tudo certo. Eu não ia fazer vlog, mas hoje é um dia, tipo, legal, assim, pra fazer vlog. Ai, tem árvore de Natal. Por quê? Tô enrolando aqui no começo desse vídeo. A gente tá o quê? Entrando agora no Animal Kingdom, né, amiga? Peraí, eu quero entrar de orelhinha. Pega as orelhinhas aqui. Eu ia gravar meu conteúdo, mas tudo bem. Não. Que a gente não faz pela gata. A gente tá entrando no Animal Kingdom, a gente tem hoje um evento aqui, especial pra cast member. Então a gente tá entrando. Agora eu tô pronta pra ir pra Disney. E aí a gente tá entrando, o evento é das 8 à meia-noite. E vou mostrar tudo o que aconteceu aqui pra vocês. É sobre isso. E tá tudo bem. Você vai fazer seu conteúdo? Beleza. Vamos entrar cara, agora. Não, a gente foi e passeou. A gente falou uma passada de ônibus, mas. Babi tá falando com o pai dela. Acabei de ligar pros seus pais também, amiga. Pegamos nossa credencial. Ai, meu Deus, pra enfiar na orelha. Aí. Eu já mostro pra vocês que aqui tá escuro pra cacete. Seguinte, qual o plano? Pandora. Pandora. Nenhuma das duas conheceu o Pandora. A gente não conhece, então. Pandora, é isso. Cadê mais Disney Experience? Cadê, caceta? É, a gente tá só indo, né? Eu não faço ideia de onde a gente tá indo. Eu não lembro desse parque. Hã? Não lembro desse parque, tipo. Eu lembro das coisas. Nossa, não, parece que eu nunca passei por aqui. Não é por aqui, mas a gente vai achar. Vamos. Só que tá escuro pra caramba. O vlog vai ser assim. Vlog de péssima qualidade. Mas é o que tem. Ai, meu cabelo tá muito armado. Que ódio! Calma. Mano, sério, essa árvore é a coisa mais linda do mundo. Eu amo ela. Putz, é que de noite não dá pra mostrar tanto. Mas eu amo ela. Não parece quase nada. Mas foi exposição de milhões. Gente, essa árvore aqui que eu acabei de filmar pra vocês, ela é linda, é a árvore dia. Da vida. Ela é a árvore da vida. De dia dá pra ver. No tronco dela tem esculpidos, tipo assim, todos. Várias espécies de animais. Acho que todas as espécies de animais. Acho que são todas. Pelo sei lá, vídeo são inúmeras. Inúmeras. Da série da Disney. É, são inúmeras espécies de animais. E dentro dela tem um brinquedo, que é o The Bug's Life, alguma coisa assim, não é? The Bug's Life ali? Não sei. Tem um brinquedo dentro dela. Tem. Que é do Vida de Inseto. A gente pode estar na lista de atrações abertas pra então gente. Talvez a gente vá. E ah, ela é linda, gente. Eu nunca acredito que eu tô aqui de novo. Eu estou emocionada. Eu estou emocionada. Agora a gente vai pra Pandora, novamente. Pandora. Eu preciso fazer uma... Pandora. Uma... Como é que fala? Uma confissão. Eu não gosto de Avatar. Eu não sou tão fã também. Ah, então tudo bem. Eu acho overrated. Eu acho muito overrated. É isso. Tipo, eu vi o primeiro filme, tipo, no máximo duas vezes. E não, eu vi uma vez e achei um saco. Não é que eu achei um saco. Eu achei, tipo, overrated. Eu achei um saco. Ok, todo mundo falou legal. Mas eu era bem nova, então talvez eu reassistindo... O Pizza Safari, onde a gente vai, pode comer. Ah, tá. Tem uma amiga que vai trabalhar ali. Ah, que legal. Que ela é alumni da Watch. Sei, ela sei. Ai, o Timão e o Pumba. E o Simba. Ai, que coisa mais bonitinha. Ai, que bonitinho. Hakuna Matata. Estamos entrando na Pandora. Olhem a mágica. Olha a minha calça. Não. Ah, meu Deus.
Gente. A minha orelhinha. Ai, ficou linda. Gente, o que tá acontecendo no meu dente? Que bom. Bom saber que meu dente é branquinho. Muito bom. Não dá pra me ver. Olha, amiga. Que ótimo. O quê? Quer que eu te tire uma foto? Amiga, não dá pra ver. Hello. Ai, meu Deus do céu. Ai, não dá pra ver nada. Não dá pra... Ai, gente, eu tenho medo dessas coisas. Quer segurar minha mão? Eu sou muito medrosa, cara. Segura minha mão? Segura sua mãozinha. Isso, ótimo. Amiga, pronto. Eu tô muito animada. Eu também. Porque... Não dá pra ver nada. Esse vlog é um desastre. Não tem fila. Não. Olha isso. Olha isso. Ai, que... Não tem fila. Essa é a Disney que eu quero. Essa é a América. Thank you. O ar-condicionado de melhores. Ah, eu amo a Disney com ar-condicionado na fila. Tiram pra gente. Gente, a gente tá dentro do brinquedo, mas não dá pra ver. Eu acho que não molha. Eu acho que não molha, não. Ai, eu odeio coisa de água. Meu Deus, o que eu tô fazendo aqui? Acabamos de sair da ride. Qual que é o nome dessa? É River? É, River. Eu vou colocar aqui embaixo o nome da ride. Acho que é Cave Water Adventure. Peraí, vamos só gravar aqui embaixo. Water só pra... Nossa, ride. Não, aqui tá horrível. A tua bunda, meu. Minha bunda, né? Peraí, aqui, ó. Aqui, ó, aqui. Eu não sei se é pra cá que a gente tem que ir, mas só pra gravar. Acho que não vai estar bom também, mas... Não, tá melhor. Não, é uma moça. É, então, a gente acabou de vir nessa atração. Ela é muito legal, só que ela é uma atração, ela não é uma ride. Tipo, é. Ela é boba, assim, é só passa, passeia pra, pelo rio. É, pra você, tipo, se... Sabe, imersão é. No mundo de Pandora. Sim. Ela é linda. Não, é linda de morrer. É bom, vocês viram aí um pouquinho. Mas ela é muito linda. Mas não tem nada de especial. Tipo assim, no especial, no caso, ela tem muita coisa especial. Sim. Mas tipo assim. Nossa, rapidinho. Ela é super devagar. Inclusive, dá pra você meditar lá dentro. É, como eu falei, eu vou ali no fica tocando a musiquinha e tal. Então, assim, bem. Deita bem... ali no. Então agora eu quero ir pra outra de Pandora. A gente vai no Flight of Passage. Ok, vamos lá. Já estamos na fila do segundo brinquedo do Avatar. Enorme. Tem mais gente aqui. No Navi River não tinha ninguém, a gente foi sozinha no carrinho. Uhum. E aqui tem. Nossa, eu não aguento mais girar. A fila não acaba nunca, eu acho que o brinquedo é isso. Eu acho que a gente ficou 20 minutos andando nessa fila já. Sim. Não, é sério. Eu acho que o brinquedo é isso. Real, fazem 5 minutos que a gente tá andando na fila, tá? Só andando na Real. Fila. E é por isso que você anda muito quando você vem pra Disney, porque só na fila você anda pra cacete. Mas todas as filas da Disney são legais e elas são pensadas nisso, sabe? Exatamente. A gente vai passar um tempinho tipo ali. Ai, meu Deus, será que a gente vai passar ali? Smurf gigantão. Será que a gente não vai passar ali de novo? Voltando a falar das filas, peraí. Ai, eu ia falar, cadê meu scrunch, mas tá no meu cabelo. Yeah, no problem, guys. Have fun. Next party, if you want to go Blink Chambers. Chambers, que porra é Chambers? Não sei. Enfim, as filas aqui, o que a gente tava falando. Eu não confio nessa orelhinha na minha cabeça. Então não. Vai. As filas que a gente tava falando aqui, tipo, todas as filas são muito imersivas, não é só você ficar na fila. Você fica vendo coisas. Tipo, assim, o Smurf gigante ali esperando o gente. Smurf, no caso, o Avatar. Sim. E então, tipo. Two! E
Okay. Thank you. Ready? Acho que essa a gente não vai gravar, então até depois. Eu tenho medo. O cabelo. O cabelo. A gente acabou de sair. É gente, muito eu tava legal. Muito calor. Eu achei que ia ser tipo. Eu tava com medo de ficar com medo. Oh, é muito legal, é incrível. É muito massa, muito massa. Tipo, é lindo, é absurdo assim. Gente, mas é um famoso meu cabelo? Não, meu cabelo tá só Jesus. Cara, incrível. Nossa senhora, muito, muito lindo. Vale muito a pena. A gente pegou tipo 5 minutos de fila, mas vale muito a pena. Tipo, 5 minutos foi só andando. É. Exatamente. Aí depois já começou nos videozinhos e tal. O videozinho é mais 5 minutos. É, mas aí você tá ouvindo o vídeo, aí tá de boa. Sim. Maravilhoso, maravilhoso. Galera, agora temos mais gente na tropa. Agora a tropa está completa. Ó, o simulador do Avatar é inteiro em caps lock. Tipo assim, perfeito. Maravilhoso. Inteiro em caps lock. É sobre isso. Eu amei. Que isso, gente? Maluca. Completamente doida. Foi ver alguém. Ai, pipoca. Acho que tem pipoca ali. A Babi está doida. A Babi está maluca. Ela com pipoca e café. Não, mas eu tô com fome também. Eu só quero camarão, claro que tem. Amiga. Tem camarão? Tem, amiga. É só um picolézinho. Não tem pipoca? Não tem pipoca. Não, mas tem um picolé que não seja de chocolate? Tem, né? Tem. Strawberry. É esse que eu quero. Strawberry? Ok, let's. Evening menu, deixa eu ver. Olá, Frozen Lemonade Strawberry Bar. Ah, acho que é isso. Olha lá. Oh, é muito bom. Isso aqui é tipo paleta mexicana sem recheio. Beleza, show. Muito obrigada. Pegamos sorvete. Elas estão com o do chocolate e a gente tá com esse aqui porque eu não como chocolate no momento. Pera aí, vamos fazer um tintinho de sorvete. Eu prefiro esse. Agora a gente consegue ver a minha face. Sim, aqui é menos escuro. É, aqui é bem menos escuro. E aí, cara, quando você fala perto de mim, você mete um escuro, escuro, me dá vontade de falar escuro também. Nossa, que raiva! Agora a gente tá indo na Dinoland. Ó, tem uma foto, uma gold foto, que eu quero fazer nesse brinquedo, mas tipo, tem que ser de dia, porque agora não tá aparecendo. Beleza, show. Mas só tô lembrando. Tá registrado no vlog. Registrado no vlog. Se a gente sair daqui e não fizer essa foto. Já era. Vamos culpar a Melissa pra não ter lembrado, porque ela tem ideia. É, a gente tá na Dinoland, a gente quer ir no Dinosaur. Na verdade, a gente quer ir. Now everybody put your hands in the air, say yeah, yeah, yeah. Você tá feliz? Pega pra mim, gente. Ah, eu vou pegar. You have a water? You don't have sparkling water, right? Oh, that's okay. Thank you. We are having the best fucking night of my life. Acabamos de sair. Não, pera. Acabamos de sair do Dinosaur. Estamos na loja. De dinossauro, gente. Não, eu não tenho medo. Eu não tenho medo de dinossauro. Eu tenho. Foi de olho fechada, right? Não, mentira. Eu tenho medo de coisa grande. E aí, eu sigo sem ver o T-Rex.
Eu sigo sem ver o T-Rex dessa atração, gente. Porque ele aparece e aí eu fecho o olho. E aí eu sei, agora era pior. Porque eu não sabia a hora que ele ia aparecer. Eu só fechei o olho. Let's go to Everest. Let's go to Everest. Woo! Acabamos de ir. Vinha, como foi? Eu fui sem as mãos praticamente o tempo todo. Eu também. Eu segurei só na hora que ele voltou, assim, que dá um fio. Eu não! Vida. Eu fui o tempo todo sem as mãos. Ai, muito bom. A gente vai de novo. Melhor dia! Galera, o chefe chegou. O chefe chegou. Opa, pera. Aí. Lindo! A gente veio, a gente terminou de fazer todas as atrações que a gente queria. Que a última foi o Everest, né? Foi? Foi. E aí, tirou foto comigo. A gente tirou foto com o Mickey. Aí a gente veio comer. Comida também é de graça. Amém. E aí a gente ficou com o zóio maior que a boca, que o estômago. No, tudo bem que nosso pedido ia dar 100 pila. Ah, é. Nosso pedido ia dar 100 dólares. Mas a gente não pagou nada. Não é sempre assim, tá, gente? Não é sempre que cast member não paga, não. É só hoje que era celebration e tal. Aí a gente ganhou tudo. Mas... é, aí agora a gente tá triste aqui, tentando arrumar um jeito de levar o nuggets que a gente pediu pra casa. Por quê? Porque isso é purse, que são pobres. E aí a gente tem que aproveitar essas oportunidades. E agora a gente tá morto, todo mundo morto. Olha isso. Cara, é muito calmo. Tem muito nuggets. É muito nuggets. É. Ai, que dó, não quero deixar isso aqui não. A gente não vai deixar isso não. Eu vou me ensinar a ser mão de vaca. Meus pais também me ensinaram a ser mão de vaca. Vamos honrar. Não é mão de vaca, porra, não vou deixar isso aqui. Né, a gente já tá deixando esse cara olhando de batata. É, batata a gente já tá deixando. Estamos tristes e cansados. Tristes de tanto comer. Cansados. Amiga, tudo bem? Tô com muito sono, gente. Tô muito cansada. Eu tô com sono. Olha a árvore aqui, ó, galera. Nossa, ela é... Só tem a gente, gente. Só tem a gente, mas tá tudo bem. Eu tô tipo com o lugar que tá tudo bem mesmo. São 11h40, eu vivo uma vida de certo. Ó, oh. Viu? Tem mais gente. O negócio é pra dar risada. Let's go. Agradecida, amigo. Saindo do Animal Kingdom, nossa noite aqui acabou. Sim. Sim. A Bia tá bêbada de sono, tadinha. Foi maravilhosa, foi incrível. Quero mais, quero comer na Disney de graça. Mas é economizar 100 dólares, que foi o que deu a nossa comida, de nós quatro, né? Mas enfim. 100 doletas, mais que seja. Good night, thank you. Good night. Bye bye. E é isso, agora a gente vai pegar um ônibus. Pra onde? E pra casa. Pra casa, amiga. Não, amiga. Pra onde é o ônibus? Acho que é pra lá. Não sei, pra ser bem sincera. Exatamente, tem um povo aqui, outro povo lá. Offline. Entendeu? Gente, olha a cara da derrota. Só pra dar gaita aqui, só. Tô tão bonita. Só que não. A Babi tá perguntando. A ré? Ainda bem que tem vários hambúrguer safado aqui. Todo mundo de carro. A gente veio de carro também.
bem, né, amiga, com a Xena e com a Martina. É, só que elas chegaram tipo 9 horas da noite, né? Não, então... vou voltar com elas, mas eu nem vi. Ah, não, não, nem vi elas. Enfim. A roomie da Bia tem carro também, mas a gente é na verdade ela, né? Que a roomie Xena dela é tímida de perguntar. Ela tava tomando banho quando a gente saiu também. A Xena ofereceu. Ela tava com zero... zero tipo vontade. Assim, não, ela tava com zero pressa. Ela vinha aqui de carro. Não tava de onde. Gente, eu só tô ainda filmando porque a Bia tá sensacional. Ah, a bateria. Ai, a bateria. A Xena, ela falou que ia virar a gente. Ela ofereceu pra trazer a gente. Só o pau da rabiola. Só o pau da placa. Eu acho que eu continuei no carro de olho aberto, ai, olhando a Amazon. Ai, nossa senhora. Chega. Olhando a Amazon. Eu tô cansada. Eu não consigo. Meus pés não me obedecem mais. Vai. Isso, gente. Tem uma roomie que faz massagem nas suas costas. E depois vai colocar máscara facial no teu rosto pra você continuar uma princesa linda e maravilhosa. Vou tomar banho primeiro, amiga. Enquanto isso, eu tiro minha maquiagem. Fechou. E assim acabou nosso dia, nosso vlog. Nossa, dá tchau pro vlog, fala pra darem like. Dá like, like. Comenta, se inscreve. No Instagram, Gabi Tudo Certo, que isso. Eu apareço muito lá, mais do que no meu próprio Instagram. Minha mãe está muito brava comigo ainda. Peraí. Se inscreve no canal, dá like, comenta e vai seguir no Instagram caso você não siga. Good night. Good night.